O artista quer enfeitar a vida das pessoas. Arte é isso, arte é ornamento, é decoração, decorar o ambiente da vida. Arte é isso, é decoração ambiental. Decora-se o ambiente, os ambientes psíquicos, os ambientes físicos, os ambientes culturais, os ambientes sentimentais, os ambientes todos, os ambientes... É isso, a arte é para enfeitar a vida. A minha infância era muito ensimesmada, na casa, na família, no núcleo. Pequenos deslocamentos assim, para brincar na rua, com o grupo principal, em geral com um grupo de amigos eleitos pela própria família. Não tive uma infância assim, muito liberta, uma infância como tem os meninos que vão para os lugares todos e tal. Não era muito ali, tudo girava em torno do quintal, da porta ao quintal da casa. Às vezes, isso quase que até os 10 anos de idade foi assim. Nem a escola eu fui na infância. Fui alfabetizado ao pé do fogão. A primeira escola que eu fui já foi na adolescência, aos 11, 10 para 11 anos de idade, no início, na pré-adolescência. No final da infância, começo da adolescência, foi que eu fui para a escola. Eu tinha uma irmã só. Se tivesse vários irmãos, a própria casa já seria mais vária, não é? Mais diversa, mas não era. Era uma irmã. Não era nem um irmão, era um irmão. Portanto, o oposto complementar, aquela situação que criava uma concha, né? Perfeita para a criação de uma unidade, de uma coisa de ficar ali, de um ensimesmamento. Então, a família era assim, a família era muito uma mandala, muito nítida, muito quase como se a única família do mundo, autorreferente, e se bastando a si mesmo, então. Aos 2 anos e meio, eu disse à minha mãe que... Meu filho, o que é que você vai ser quando você crescer? Que era um hábito também muito típico das famílias de então, né? Essa coisa de... já sondar os terrenos das almas, das intenções, dos talentos, das ambições das crianças logo cedo. Saber para onde era, porque inclusive todo o processo de profissionalização, de tomada de posição enquanto realizador de coisas e tal, era todo induzido pela família, né? Você vai ser isso, você vai ser aquilo, as profissões liberais, botar o filho para estudar, isso. Então eu perguntava, minha mãe perguntava, o que você vai ser? Eu dizia, você musgueiro. Eu queria ser músico já, aos 2 anos e meio de idade. Os sons começaram logo cedo. Batucava na cama, na mesa, na hora do almoço. Bem, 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 bem. Que é isso, menino? Isso não é lugar de batucar. Estava lá batucando, ficava batucando, cornetinha, saía na rua, via a banda passar, pegava minha corneta de plástico, ia tocar, flautinhas de cano de mamoeiro, de folha
de mamoeiro, tirava a folha do mamoeiro, cortava, fazia os buraquinhos, fazia a flauta, tudo, o mundo da sonoridade, som, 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 o tempo todo. As palavras só chegaram bem mais tarde. Comecei fazendo, eu fui formado ali com a música do sertão e com a música da Rádio Nacional, que era toda a música MPB toda dos anos 40, 50, né? Todos aqueles, os sambas e as valsas e as canções. E logo em seguida eu vi muita música americana, as big bands, né? Duke Ellington e Glenn Miller e tudo aquilo, e a canção, chamada canção do cinema, a música leve da trilha sonora, ou aqueles russos que escreviam aquelas coisas esquisitas que formavam as trilhas sonoras do cinema e tudo mais. Sempre eu fui já me habituando a toda aquela variedade, e a música clássica, Beethoven, Bach, Chopin. O cantador de viola lá na feira, fazendo aquele... Eu sempre achei que era tudo. Então, não me vejo muito assim... Eu agora estou indo pegar o rock para misturar com não sei o quê. Eu estou me deslocando da vanguarda para a retaguarda. Me lembro até quando eu fiz o Ré Fazenda, eu disse assim, aqui é... Eu escrevi, né? Aqui, esse ré é para me retirar. É para sair da vanguarda para a retaguarda. Estou indo para trás do pelotão. Um pouco assim, para dar essa ideia de que quando você está muito na frente, às vezes você está mais atrás. Quando você está muito atrás, às vezes você está mais na frente. Sem que necessariamente você precise estar se estimulando, se autoestimulando o tempo todo a tomar as posições diferenciadas. Eu sou muito assim, mas eu sei que como a gente classifica, né? A gente é muito classificatório, então... Naquele período, Gil, você estava fazendo e tal música nordestina, e naquele momento ali você estava retomando a tradição do samba, naquele outro momento ali você estava iconoclasticamente, né, derrubando coisas, enfim, naquele momento ali você era antinacionalista, estava universalista, naquele outro momento você... Eu não sei, para mim é um contínuo onde todas essas coisas estão o tempo todo. Mas a história precisa ter essa visão classificatória. Então eu entendo como é ter sido considerado assim, o que estava na vanguarda e que fez isso e fez aquilo e aquilo outro. Tá bom, é bom, pode ser. Variado. O início foi a música e ela, de uma certa forma, continua.